Seedrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. Mais um meio. É, certeza. Nossa, mas essa chuvinha não dá pra ouvir as coisas de longe, né, mano? Nossa, lagou aí? Pra ver? Nossa. C4 tá atrasado. Tava na TV, C4. C4 tá aí, ó. Tá no rato. Onde tem? Eu tenho uma H aí pra fazer, mano. Tem van? Pode ter descido o rato? Pode. Tá comigo lá, tá lá. Nossa, que bala. Tá indo pra... Tô cuidando da TV. Tá de P250, tá? Ah, tem TV. Voltou TV. Puta que pariu, mano. Tá na esquerda. O Bobini tá chegando. Na direita, Bobini. Embaixo, embaixo. Só bait. Aí. Palácio, pulando palácio. É, palácio. Dois. Palácio. Default, default. Todos default. Deve ter Nilba já. F90. É só correr e atirar. Pode vir. W mouse. Ah, caralho. L. Entrou, liga. C4 liga. Boa. Mais um L, mais um L. Mais um liga, mais um liga. Mais um L. Não, não. Se você pegar. Tem um L, um L, um L, um L. Tem um pra B e um L, um pra B e um L. Na B, de... Sim, nossa, quatro. Tá de AUG B. Cuidado, que ele é forte. É L já, eu ia falar isso agora. Tá, deixa eu ouvir agora. É. Tem caverna, caverna e palácio. Tô segurando bem, vou bangar palácio, vamos ver. Banguei uma. Palácio desceu, acho. Comeu já teto, comeu teto já. Passou liga, puxa jungle. Passou um liga. Passou pro jungle, mano. Tem vários A. Nossa, mano. Um pro Tetris. Cuidado, liga. Matei o liga já. Matou? É o Tetris e outro. Nice, porra. Palácio, palácio. Puta que pariu. Tem meia ainda. Liga. Tem no banco. Boa, porra. C4 banco. 2x1. Nossa, agora tinha uma sombra. Tá no L, tá no L, tá no L. Eu vi, eu vi. Boa. Comeu liga, comeu liga. Liga, liga. Liga, liga no fogo. Nossa, cadê? Dois cavernas, puta susto, mano. Tem caverna, saiu já. Tem um cadeira ainda. Nossa, que jeito que não morreu. Não matou? Caralho, mano, deu muito miado. Falta o miado só. Bomba, eu acho. Boa. Putz. Puta, tinha aqui de sanduíche, mas foda. Run, não, não é. Run! Flashbang! Fake. É, não tem lá ainda. Tem lá? Tô olhando lá, pode deixar comigo. Tá em cima. C4. Tá em cima ou tá embaixo? Ele te ouviu, eu acho, Lucas. Aham, ele acabou de cravar em mim.
Palácio, palácio. Vai cair palácio. Meu amigo. Tem palácio. Caverna, caverna e palácio, caverna e palácio. Mano, eu pego até agora. Dá uns 30 minutos. Peguei, liga. Caverna, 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 com essa pistola de novo. Tá Tetris, já, eu acho. Tá, tá Tetris. Tinha um caverna, hein? Nossa, tomei palácio. Caverna tia também. Tipo pro teto, deve estar no bomb. Nada CT. Vê o Nilba. Caverna tem um. Ó, marotado no bomb da direita. Marotado no bomb. Caverna último. Tetris, Tetris já. Em cima do Tetris. Eu iria direto. Vai direto. Vai direto, pode ir, pode ir. Morri na faca. Nada. Nossa senhora. Tem nada meio, mano. Tinha um esquina, morreu. Os dois estavam caverna, então. Caverna, caverna, caverna. Fez barulho. Se não passou pro Tetris, que eu não tô enxergando... É, nenhuma. Passou o Tetris. Passou, passou, passou. Aqui, tá passou pro bombe. Vai pro fogo, aqui. Fogo, fogo. Vou pra TV, guys. Tem um pro TV, liga. Então? Vou pra TV, não. Bateria. Ah, tá. C4. Morto, morto. E outro? Ah, é isso. Meu Deus. Tá na TV, indo B. B, indo B, corre B, vai B. Pode ir rato também. Mas vai pra B, né, Jair? Foi rato, acho. Não, foi B, B foi B. Bombe B, default. Plantando default. Ele quer dinheiro. Mas não vai. Passando Tetris. Passou o Tetris, bombe já. Default. Areia. Fogo! Tem na liga já, mano. Frente da liga. Copo tirar a cara, tu costa. Posso tentar, vou tentar pegar o liga. Pegou o palácio, boa. Será que liga era só esse? Quer esse smoke aí. Caralho, what the fuck, mano. Vou bangar uma meia, mano. Tira a cara, banguei. Mais um meio. Cadeira, cadeira. Pode ter rato agora. Menos 40, mano. Fogo. Tá aí já. Liga ou jungle ou liga? Pra direita. Boa. Banca, banca, banca meio. Banca meio. Não tem, não tem. Cadeira. Cadeira ainda, cadeira. L, L, L. L. L cadeira. Ah, tá, tem dois, mano. Tamo ao vivo, Alex, tamo ao vivo. Eu ia ganhar. Nossa, L. Como que esse moleque passou L, velho? Passou L, velho. Opa, aqui. Aqui na janela, eu acho. Dois, dois, dois. Laying down smoke. Os dois na B? Dois, B. Ah, C4 também. É. Tá, cadeira. Alp mercado. Tem L. Beleza, mercado. Pronto. Churrasco? Não. Joga na calma. Se vir na calma é nosso. Tá rushando B. Ligação, aqui. Calma, ele não viu. Bacana. Sim. Beleza, esquece. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Ah, liga, liga. Menos dois. Tô entrando no tapete B. Beleza, tem janela. Abri B. Não, forest, forest, forest. Tá no forest. Sombra, sombra. Mais uma. É o forest aqui. Voltou ao mercado, voltou ao mercado, voltou ao mercado. Ativating the bomb. Terrorists win.
Joga na cama, não precisa correr não, você vai dar onde você tá, pai. Cabeçou. Dentro da liga aqui, ó. Peguei o B. Boa. Meu Deus do céu. No meio da smoke do bomb lá, na caixa. Aí caiu pra ele. Palácio, mano. Meu amigo. Que isso? Boa, pegou o palácio. Comeu. Era scout esse aí. Boa. É nóis, é nóis. Pancados.